Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou estar gravando um vídeo que eu fazendo uma torta de frango, tá? Aí eu vou filmar tudo pra vocês, falar os ingredientes, aí vocês acompanhem aí. E quem não é inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu like e me segue lá no Instagram pra vocês não perder nada, tá bom? Então bora lá pro vídeo pra não ficar muito longo. Bom, agora eu vou colocar o caldo quinoa aqui. Vou colocar um pouquinho de sal, um pouquinho de água para desmanchar o caldo quinoa. Eu vou pôr um pouquinho. Eu já vou pôr o frango para dar uma refogadinha. Mistura bem. Esse prato de tomate, ó. Vou pôr um desse pequeno para não ficar muito forte. Mas se eu tivesse tomate, eu ia usar o tomate, porque eu gosto mais de tomate, que é mais saudável, né? Mas como eu não tenho, eu vou usar esse daqui hoje. Mas na casa de vocês, se vocês tiverem o tomate, pode substituir, tá? Aí vocês veem a quantidade, uns 6, 7 tomates. Ver o quanto que dá pra fazer o molho. Vou pôr mais um pouquinho de água. Aí eu vou colocar um desse do milho e misturar. Mas se vocês quiserem pôr mais ou menos, aí vocês vejam aí. Aí pode ser a gosto. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I want... Gente, eu vou tirar aqui o caroço da azeitona, que eu acabei esquecendo.
Tô tirando aqui nesse negócio do alho, que ele tem um negócio de tirar. Mas se você já quiser comprar já sem caroço, é mais prático. Porque eu comprei com caroço, que sem caroço tava muito caro. Só que aí dá esse trabalho aqui, né? Pra você tirar. Gente, eu já piquei a azeitona, ó. Agora eu vou colocar aqui, tá? Aí é a gosto também, né? Quem gosta, se você gostar, você coloca. Senão você pode substituir por outra coisa, ou colocar, ou deixar sem também. É do seu gosto. Vou colocar um sazão vermelho, ó. Mas se você tiver outro tempero que dê um sabor, pode pôr também. Porque eu tô sem tempero da feira, aí eu vou colocar esse daqui, só pra não ficar sem gosto. Mas você pode pôr o tempero que você quiser, aí é a gosto, tá? Como eu já coloquei um pouquinho de sal na água, aí eu não vou pôr mais sal aqui não, pra não salgar. Só misturar bem tudo, ó. Deixa refogar um pouquinho. Pronto, gente, já refogou o frango. Agora eu vou colocar o cheiro verde, ó, um pouquinho. Agora é só vou reservar o tempero. O tempero não, o recheio. Vou deixar reservado. Aí ele já tá pronto. Já vou desligar aqui, ó. Vou deixar reservado enquanto eu faço a massa agora, tá? Aí agora eu já coloquei comida pra eles, ó. Eles já estão almoçando já. Que já tá no horário. E aí agora eu também vou comer e vou pegar a Jade pra dar mamar. Aí eu tô aqui, gente, ó, mamando, gente, ó. Tô mamando, tava com fome, né, meu amor? E eu vou mamar um pouquinho, né? Eu também vou aproveitar pra comer, gente, que eu tô morta de fome. Aí depois só falta eu terminar o recheio e eu vou ver se eu faço um bolo também. Aí eu já aproveito o forno.
Puxa. Deu fome? Tá gostoso? É? O que foi, amor? Fala oi, gente. Oi. Fala oi, gente. Amiga. É. Fala oi. Oi, oi, oi. Bom, gente, agora eu já separei aqui os ingredientes da massa e eu vou falar a quantidade para vocês que eu vou pôr, tá? Aqui tem 2 xícaras de leite, 2 xícaras de farinha de trigo, uma pitada de sal, 1 colher de fermento, eu vou usar esse daqui, e eu vou colocar 2 colheres de manteiga e 3 ovos, tá? Já separei aqui. Aí a gente coloca tudo no liquidificador e bate. Por último você bate o fermento, primeiro você bate os outros. Eu vou colocar aqui já. Por o leite, ó. Oi, meu amor. Duas de manteiga. Os ovos.
pôr, ó, uma pitada de sal. Fala, mamãe. Aí eu vou bater isso daqui pra dar uma misturada e depois eu já coloco o... I know it's hard to believe, I'll give you what you need, and baby we can be what you wanna be. It's hard to see, but baby you can leave, you don't have to worry, I want you. You right. Só pra dar uma misturada, agora é só colocar o trigo. Pronto, já bateu aqui, gente. Agora eu vou colocar só uma colher de fermento, só pra dar uma misturadinha. Bate bem rapidinho. Ó, só uma colher. Tá bom. Agora eu vou montar a forma pra já pôr. Tô botando a forma aqui, ó, com manteiga e vou jogar a farinha. E aí eu posso pôr a massa. Pronto, gente, já terminei de untar a forma. Agora eu vou pôr a massa aqui. Ó, já coloquei a metade da massa, agora eu vou colocar, ó, o recheio. Tá vendo? Ó, ficou assim.
Gente, já coloquei o recheio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Ó. O recheio deu, foi suficiente. Agora eu vou colocar... Esqueci de falar pra vocês, vou colocar um copo de requeijão, só pra ele ficar um pouquinho cremoso. Eu peguei um copo desse pequeno mesmo, ó. Aí eu vou colocar aqui por cima e vou jogar o restante da massa, tá? Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Prontinho, gente, já passei o requeijão, ó. Aí ficou assim. Tá vendo? Só pra dar ficar meio cremosa. Eu não coloco muito, porque se colocar muito, aí fica muito ruim pra cortar. Aí fica muito molenga, e por isso que eu coloquei só um copo mesmo, tá? A não ser que você for fazer uma torta grande, né? Aí você coloca mais, mas assim, dessa quantidade aqui, um copo é suficiente. Eu já liguei o forno lá, ele já tá aquecendo. Aí agora eu vou colocar o restante da massa aqui, tá? Aí é só colocar por cima. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Prontinho, gente, agora eu vou pôr aqui no forno pra ela já começar a assar. Enquanto assa, eu vou aproveitar e vou bater 2 bolos pra pôr lá pra aproveitar o forno, tá? Aí vou assar mais ou menos uns 40, 50 minutos. Aí você vai dando uma olhadinha. Quando ela estiver dourada, tá bom. Aí depende muito do forno, né? Gente, agora eu vou fazer esse bolo aqui, ó. É da Flashman de laranja. Aí vai precisar de um pacote desse, 4 ovos, 120 ml de leite e 4 colheres de manteiga ou margarina, tá? Aí eu vou colocar tudo aqui e bate junto.
Aí é só bater em velocidade alta por 5 minutos. Ó, gente, já bateu, né? Tá bem cremoso. Agora eu vou pôr na forma. Ó, já untei a forma com manteiga e trigo, tá? Aí eu só vou colocar aqui. Gente, pronto. Agora eu vou pôr lá no forno esse e já vou bater o outro. Gente, agora eu vou fazer esse aqui, ó. Ele é da Renata de... Não sei se tá dando pra ver. De baunilha, tá? Aí vai precisar desse pacote aqui. 3 ovos. 3 colheres de manteiga. E 250 de leite. 250 ml de leite. Aí é só colocar tudo, misturar e bater.
Pronto, gente, ó, já bateu. Agora eu vou colocar aqui na forma. Já untei também. Prontinho, ó. Agora eu vou pôr no forno. Pronto, agora é só aguardar ficar pronto. Eu já coloquei aqui uma água já pra fazer o café, ó. E aí a água tá fervendo. E olha quem tá aqui, ó, querendo um colinho. Tô cansada de ficar no carrinho, gente, tô cansada. Eu quero um colinho da minha mamãe, mas minha mamãe ainda tem um monte de louça pra lavar. É, muita coisa pra fazer, né, mãe? Aí meu papai já tá chegando. Aí meu papai vai ficar comigo um pouquinho, aí. Vou ganhar colinho, vou ganhar colinho. É, meu amor. Vou dar um pouquinho de mamar pra ela, até o pai dela chegar. É, princesa. Vamos sentar aqui. Opa. Ai. Gente, se eu tô morta de canseira. Mamar, mãe? É mamar, mamãe. É mamar. É. Tem um pouquinho de mamar, mamãezinha. É, meu amor. Ai, gente, é assim, essa é a realidade. Faz uma coisa, faz outra, aí para de mamar, aí troca, aí coloca no carrinho, aí ela dorme, aí ela acorda, aí balança e vai indo assim. Senão você não consegue fazer nada. Você ficar só no colo, não faz nada. Meu amor. Só quando ela tá com cólica, né? Quando ela tá com dor na barriga, aí não tem como. Aí tem que ficar com ela no colo. Aí tem que ficar balançando, fazendo massagem, até passar. Bom, gente, acho que eu vou encerrar esse vídeo para ele não ficar muito longo, porque ainda tem que editar para postar ainda hoje para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí, eu tô mostrando um pouco do meu dia a dia para vocês. E comentem aí no comentário os tipos de vídeo que vocês querem ver, que aí eu vou tentar gravar para vocês, tá? E é isso. Se você não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho. Me segue também lá no Instagram, que eu sempre tô postando as coisas. E é isso, tá bom, gente? Vou encerrar aqui pra não ficar muito longo. Eu já mostrei bastante coisa pra vocês hoje, né? Opa! Oi, mãe! E é isso. Aí amanhã eu volto com mais vídeo aqui pra vocês, tá bom? E não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, que me ajuda bastante na divulgação do canal, tá bom, gente? Muito obrigada, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! We are dreaming in the dark. We are nothing more
does.